Aí, Abraço. ó. Aí você me dando desculpinha. É a mesma Entendi. desculpinha que as suas clientes te Entendi. dão, entendeu? É a Entendi. mesma desculpinha. Ah, cara, eu tô aqui de férias, ó. Tô de férias. Entendi. Tá vendo? Eu tô aqui de férias, são 7h47. Eu tinha todas as desculpas do mundo pra não fazer essa live. É que quem quer dá um jeito, quem não quer dá uma desculpa. Essa mesma desculpa que você tá me dando agora, seus clientes estão te dando pra você. Bom dia, empreendedor. Bem-vindo ao projeto 747, às 7h47 da manhã, em ponto. Então, Érico, eu fiz um, dá para dizer um mini lançamento Frankenstein, porque eu fiz uma lista no Whats, tá? Eu fiz uma lista de transmissão no Whats. Foi o quê? Em menos de 20 dias, ali 18 dias, eu tinha 100 pessoas na lista. Ainda é pouco e tal, mas é que eu não fiz tráfego nenhum, sabe? Não investi em tráfego nenhum. E foi, era para ter sido um lançamento semente, mas eu não tinha muita noção ainda, e quando eu fui fazer e-mail marketing, eu vi que a parte do MailChimp já tinha trocado um pouquinho, aí eu, cara, eu vou fazer pelo Whats mesmo. Tentei já fazer pelo Telegram, mas tem essa barreira que o pessoal usa mais o Whats. Então, a minha pergunta para ti é a seguinte: tu experimentou já fazer pelo Whats? Tu acha que dá certo? Sei lá, o que eu posso ter feito errado? Eu já vi várias pessoas que deram certo fazendo pelo Whats, inclusive pessoas grandes, né? É, no fórum de lançamento ao vivo do ano passado, eu trouxe uma pessoa que fez 700 mil reais e explicou como é que ela fez isso só com WhatsApp, sem disparar um e-mail. Então, o WhatsApp funciona. Ele tem peculiaridades, né, que você tem que lidar. Às vezes você pode ser bloqueado, às vezes você pode não conseguir enviar o envio ser... Em ter um delay, enfim, peculiaridades, porque ele não foi uma ferramenta para distribuição em massa. Eu acho que ele não é inerentemente. Então, as pessoas fazem workarounds, fazem umas gambiarras, né? Podemos Sim, falar assim, sim. para conseguir fazer. Quando você faz com menos de 250, você deve ter feito uma lista de transmissão ou um grupo. Isso. Lista de transmissão, porque daí é mais pessoal. É claro. Então, assim, até 250 dá. Se você passa de 250, você tem que fazer várias listas de transmissão, de preferência, isso passa a ser um tema. E o que, se você perguntou se eu já tentei, exclusivamente em WhatsApp, eu não tentei. Eu vou te falar por quê. Porque as pessoas que tentaram no meu grupo de faixa preta, elas tentaram, mas o resultado não foi tão bom quanto o lançamento clássico. Então, mesmo esse cara que fez um lançamento de 700 mil reais, ele é acostumado a fazer 6 milhões de reais tradicionalmente, né? Então, não quer dizer que o WhatsApp não funcione. Eu estou só falando que na escala ainda existem desafios. Então, para mim, é mais difícil gerenciar, tende a ter menos resultado. Hoje eu tenho uma lista de WhatsApp de 56 mil pessoas. Quando eu comparo essa minha lista, né, a produtividade dessa minha lista com a minha lista de e-mails, eu tenho eu tenho um e-mail bate o WhatsApp de 10 a 20. Aí eu falei assim, ah, Érico, mas a sua lista de e-mails é maior. É, realmente é maior. Só que é difícil de crescer a lista de WhatsApp. Tem esse impedimento. Então é mais difícil, vamos dizer assim. Então o que que eu Certo. acho? O veredito é, se você está começando e quer começar pelo WhatsApp, pode começar. Não tem nenhum problema com isso. Ele funciona, funciona muito bem. Já vi muitas pessoas fazendo 6 em 7 só com WhatsApp. Eu acredito que ali na frente você vai ter um impedimento. O impedimento vai ser um pouco de escala. Se nada mudar no WhatsApp, Exato. se ele não virar, se ele não virar, se ele não começar a apoiar, assim, sem essas gambiarrinhas, assim, essa distribuição em massa, vai ser um impedimento lá na frente. Porque é Quando muito ele se. manual e a pessoa precisa É. adicionar teu número, e aí é uma complicação do caramba. Total. Deixa eu te dar um exemplo interessante que pode te ajudar. Eu estou aprendendo a fazer kitesurfing, que é basicamente uma vela ligada a mim e eu surfo. Primeira vez que eu fui fazer esse kitesurfing, a pessoa que me ensinou num lago. Tá? Era um lago. Então, qual que é a vantagem do lago? Água parada, né? E se eu caio do kitesurf, se a prancha sai do meu pé, eu levanto, boto a prancha no pé, porque o lago é tipo um lago aqui no Nordeste, chama Lagoa do Jegue. Ele vai até meu joelho, mais ou menos. Então eu levanto, boto a prancha no pé e vou. Então, para começar, é fantástico.
Só que uma hora que você quer surfar mesmo, né, você não, o lago não vai ser o suficiente. Mesmo porque tem muita gente no lago, então tem trânsito. Então a maioria das pessoas que fazem o kite fazem aonde? No mar. Só que aí quando eu fui pro mar, eu fiquei com vício do lago. Então assim, no mar você não levanta e bota a prancha. O mar tem ondinhas, às vezes ondonas. Então, o que eu quero dizer é que talvez, eu vou falar assim, talvez se eu tivesse aprendido no mar, eu já seria um velejador mais experiente que eu sou hoje. Então, eu acho que talvez, eu não estou falando que você não deve fazer aulas em lago, não, pelo contrário, pode fazer. Mas talvez, eu lembro que o meu instrutor, ele chama Chris, ele falou assim, cara, você é um velejador de lago. O problema é que a pessoa que vem do lago, ela vem com alguns erros, então ela não vem calejada. Então, nos meus alunos, eu gosto de. Como eu sei, olha só, como eu sei que o e-mail é escalável, pelo meu entendimento agora, é mais escalável, e como eu estou interessado mais no que o aluno chegue à faixa preta, eu acho que o WhatsApp não vai chegar ali na faixa preta. E se chegar, você está explorando o limite de acordo com o que eu sei agora. É mais difícil. Então, o que que eu vou ensinar? Vou ensinar uma técnica para os meus alunos, para ele, desde pequeno, já começar a lidar com o que vai levar eles à faixa preta. Porque quanto mais tempo de mar eu tiver, né, no kite, mais eu vou ser um melhor velejador, mais eu vou poder fazer mais coisas. Se eu ficar só no lago, só no lago, só no lago, eu vou até ficar bom no lago, mas meu velejo vai ser muito restrito aquilo. Só que Então, eu estou criando velejadores de mar. E o mar é o e-mail no momento. Por mais louco que sim, isso possa parecer. Eu até também gravei um podcast que chama assim, O Patinho Feio do E-mail Marketing. É, o eu patinho acho que eu feio do ouvi esse. marketing da. Então, assim, mas não tem nada de errado você velejar no lago, por enquanto. Foi no 6 em 7 que tu colocou esse episódio, né? Foi no 6 em Tá. 7. Enquanto isso, eu vi uma pergunta da NutriDays. Érico, é eficiente qualquer nicho? Meu público não olha e-mail. É, NutriDays, eu acho que o que eu ensino na fórmula são as bases, é como se fosse a base da música, né? As regras da música. Se eu tocar uma escala de dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, você pode tocar ela no violino, você pode tocar ela no, na bateria, eu não sei como é que é, não sei se tem dó, mas tem ritmo, né? Mas você pode tocar na guitarra, pode tocar na flauta, pode tocar no sax. Então, a interpretação daquela música pode ser tocada em vários instrumentos. Se você quiser tocar a fórmula em WhatsApp, você pode tocar a fórmula de WhatsApp. Você pode tocar a fórmula em e-mail, você pode tocar a fórmula em SMS, você pode tocar a fórmula até em carta, carta física. Quando a fórmula foi inventada, não tinha, se não me engano, tinha e-mail, sim. Ela foi só feita com e-mail, mas muita gente fazia com carta também. Muita gente já fez com carta. Então, assim, toca do jeito que quiser. Dito isso, eu acho que você tem uma crença limitante. Então, eu aconselho você a assistir o podcast O Patinho Feio do Marketing Digital, que é o podcast 6 em 7, onde eu divago 1 hora e meia sobre essa parada do e-mail. Eu vou resumir essa parada aqui, já que você perguntou. Vou resumir o seguinte: a maioria das pessoas não lê e-mail. Faz uma semana que eu não leio e-mail. Só que é o seguinte: antigamente a gente mandava só as besteirinhas, as piadinhas, via e-mail, as correntes via e-mail. Hoje em dia, por onde a gente manda as correntes, piadinha, grupo da família que fala bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. A gente manda pro WhatsApp. E o e-mail passou quase a ser um lugar de coisa séria. Como assim? NutriDaisy, quando você compra uma passagem de avião, ela chega no seu WhatsApp ou chega no seu e-mail? Quando você compra um ticket aí pela internet, chega por onde? Chega no e-mail. Hoje, pelo menos hoje. Então, o que que acontece? A gente vai no e-mail só para coisas importantes. Então, o e-mail passou a ser não o meio de campo, mas o atacante do marketing digital. É aquele que marca o gol. Porque quando você quer uma coisa realmente, por exemplo, estou numa pousada aqui, tá? E aí eu fui lá e fiz a reserva da minha pousada. NutriDays, adivinha para onde chegou a reserva dessa pousada aqui? No e-mail. E eu investi uma grana nessa pousada. E eles mandaram a confirmação por onde? Por e-mail. Então, e-mail passou. Eu leio e-mail, leio. A sua audiência lê e-mail, lê e-mail. Agora, ela não lê e-mail
para bobeirinha. Ela lê e-mail só para coisa importante. Se você começar a sacar isso, talvez seja por isso que o e-mail tende a ter tanto resultado ainda, tá? Dito isso, não precisa acreditar em mim, não. Primeiro vê o podcast e depois testa você mesmo. É sempre bom testar. Porque essa parada do marketing é uma metamorfose ambulante. Se você quiser tocar a fórmula, tocar, né? Tocar como uma metáfora, tocar a fórmula numa guitarra, num violino ou num piano, você pode, as notas vão tender a ser as mesmas, a interpretação vai dar um som diferente, mas você pode, se você assim quiser, então testa. Mas não esquece antes de testar, ver esse episódio, o patinho feio do marketing digital. Porque ele é o patinho feio que dá resultado e que paga as contas. Como é que eu escolho um especialista? E essa questão de porcentagem, como é que eu sei? Porque uns falam que é 25% se você entrar com tráfego, outros falam que é meio a meio e divide o tráfego. Boa pergunta. O que você acha? Então, eu tentei até lançar um amigo meu um tempo atrás. Só que a gente acabou brigando. Aí eu tô em busca de outro. Porque eu sou aluno do Fórmula. Não, eu comprei o Fórmula. Eu acho que é meio a meio, né? Eu acho que os dois têm que abraçar a causa. É. Quanto custa uma casa? Depende. Aqui? É, exatamente. Essa é a resposta. Depende. Entendi. Então, quando você está procurando um número absoluto, um número certo, a resposta é sempre depende. É, quando você não tem reputação, quando você não tem resultado, quando você não tem escassez, quando o cliente não está correndo atrás de você e você está correndo atrás de cliente, você tem menos poder de barganha. Uhum. Faz sentido? Faz sentido. Nesse caso, se você fizesse até de graça, era lucro para você. Uhum. Por quê? No curto prazo, é uma desgraça. No longo prazo, resultado vale mais do que o dinheiro que o resultado traz. Então, se você tivesse aí vários 6 em 7 embaixo do seu cinto, né, assim, no seu currículo, vários 7 em 7, especialista corre atrás de você. Não é você que corre atrás de especialista. E quando mais especialistas estão correndo atrás de você, adivinha o que que acontece? Você pode negociar diferente. Uhum. Quer um exemplo? Quanto que é uma editora cobra? Você sabe quanto uma editora cobra para publicar o seu livro? Média de uns 70 mil, 60 mil? Não. A porcentagem é dividida em porcentagem na maioria das vezes. Ah, não. Que a pessoa ganha nas vendas? Acho que é 10% no livro, não é? Se você for bom, a editora fica com 90%. Mas por que que ela pode barganhar isso? Porque ela não sabe se vai ser o livro, se o livro vai ser bom? Não. Ou porque ela tem um monte de livro? Porque ela tem um monte de gente querendo publicar livro. Se ninguém quisesse publicar livro com ela, ela tinha que ceder um pouco mais, certo? Certo. É a lei da casa. Por que que a casa custa o que a casa custa? Depende. Ela depende. Quantas pessoas estão atrás da casa? Uhum. Quanto custa um hotel? Depende. Quantas pessoas querem hospedar? Então, se você começar no zero, fazendo. Você pega uma pessoa que é foda, que você sabe que você vai fazer um 6 em 7 de cara, eu trabalharia de graça. Eu, não você. Eu trabalharia de graça pra essa pessoa. Porque é o seguinte, o dia que eu faço 6 em 7 pra ela corre atrás de mim. Não eu corro atrás dela. Eu te digo mais, se ela não quiser correr atrás de mim, tem quem queira. Então, eu não preocupo num primeiro momento. Num primeiro momento, em gastar, ganhar dinheiro, não. Uhum. Eu preocupo em ter resultado, porque o resultado, no longo prazo, vale N vezes mais que o dinheiro. Porque depois que eu tiver resultado, Entendi. acabou o jogo, zerei o jogo. Então, assim, Entendi. se você conseguir fechar um meio a meio no primeiro, ótimo. Meio a meio em todas as responsabilidades. Se você não conseguir, paciência. Acho que o Ladeirinha, na primeira vez que ele fechou com a Kátia Damasceno, ele fechou, se não me engano, meio a meio, só que ele arcou com todos os custos. Eu falo assim, cara, os custos são meus. Você só tem que Uhum. aparecer. Porque ele queria ela. Entendi. Então, assim, e ela.
E ela era bom. Agora, é uma negociação, tá bom? Se você conseguir nem meia-meia, ótimo. Mas o mais importante no começo não é o dinheiro. É o longo prazo do resultado, tá bom? Como nós somos alunas do Fórmula e nós estamos estudando e repassando e a gente verificou que teve algumas atualizações, principalmente em questão de lead, né, para criar lista, e a gente não tem essa tal lista ainda, nós marcamos uma data de lançamento, digamos, para o dia 25 agora, no final do mês, tá? E qual que é a orientação que tu nos dá? Assim, eu estou fazendo os Nutella, o Raiz, a gente está fazendo conforme manda o figurino, só que a gente está fazendo as configurações ainda no ClickPage para a gente começar a fazer o que necessita para adquirir a lista. Qual que é a orientação inicial assim, que tu me dá para a gente disparar começando a lista? Ó, eu vou te falar o seguinte, o que mais modificou dentre os fórmulas mais antigos e o fórmula mais novo, é que hoje eu não recomendo muito a produção do e-book. Eu recomendo já você construir a lista convidando para o seu lançamento. Uhum. É isso. Fora isso, o ClickPages, o ClickSend e as outras coisas permanecem as mesmas. É só um passo a menos que você tem que dar nessa nova atualização. Tá, eu... Bom, então eu só vou deixar para fazer a lista lá na frente, só criar conteúdo por enquanto. Exatamente, mais ou menos... O e-book que eu fiz não vai ser necessário fazer a recompensa, então. É, você pode usar e testar. Eu faço e-book ainda. Mas hoje eu acho que é mais... Hoje, meu entendimento, eu acho que é mais eficiente para uma pessoa que está começando a fazer sem o e-book. É um passo a menos. E se você fez, você pode usar, já que você já fez, mas eu acho que assim, é tipo da coisa que dá para fazer sem. Então, eu tenho um pouco de insegurança, assim, de será que eu entrego tudo fazendo todas essas Nutellas e na hora de preparar o produto já tá tudo passado? Eu vou te falar o seguinte, é bem comum essa insegurança, tá? E eu já tive ela também. E é incrível. Você viu quanto que eu entrego? Sim. Eu entrego muito. E... é mais louco disso tudo é que esse ano foi o ano que eu mais entreguei. Além dos Nutellas, foi podcast 6 em 7, umas masterclasses que antes tinha 20 minutos, eu tô dando 3 horas, né, com perguntas e respostas e tudo. Esse primeiro semestre eu fiz exatamente tudo que eu fiz no ano, quase tudo que eu fiz no ano passado inteiro, em termos de faturamento. E no ano passado inteiro, eu fiz o dobro do ano anterior. Então, parece que o que está funcionando para mim é entregar valor. Eventualmente, as pessoas querem o quebra-cabeça montado. Eventualmente, elas não querem ficar pegando pecinha em pecinha. E eu acho que é isso que eu vendo. Eu vendo uma comunidade, eu vendo a experiência, eu vendo a resolução de dúvidas, né? Porque quando o cara entra no fórum, ele resolve dúvidas. Ele tem feedback, ele tem uma comunidade, ele tem um conteúdo organizado, ele não precisa ficar juntando peça aqui, peça ali. É basicamente organizar. Eu vendo a experiência. O fórmula de lançamento ao vivo é uma coisa de louco. Eu vendo o cara encontrar com 400, 500, 6 em 7. Então, é uma camada muito acima. É difícil, é muito difícil alguém... É muito difícil, não é impossível. É muito difícil alguém fazer o 6 em 7 só do meu conteúdo gratuito. Porque ele não tem experiência, ele não tem resolução de dúvida. É que nem dar um livro de jiu-jitsu, né? Pra alguém e falar assim, aprende aí, brother. É bom e faz diferença, mas o que eu vendo é um pouco mais. Então, organização, clareza, passo a passo, cada passo, resolução de dúvida. E a mesma coisa da organização. Ela poder tirar dúvida, ela ter uma comunidade. É muito mais do que simplesmente uma informação. E assim, quando eu comecei a sacar isso, eu comecei a doar muito mais. Então, assim, eu ainda tá por... E eu, assim, eu tenho vários mentorandos, né? Vários. E ainda não achei um que o lançamento não deu certo porque ele entregou demais.
Achei um que o lançamento não deu certo porque ele não fez lista. Achei um que o lançamento deu certo porque ele não implementou a fórmula do jeito que eu falo para implementar lá dentro. Mas eu juro por Deus, a gente analisa, pra você ter uma ideia, só em 2018, eu tenho um programa chamado Insider. No ano de 2018, os Insiders lançaram 559 vezes. 559 lançamentos. Esses 559 lançamentos fizeram 39 milhões de reais até o momento. Então, assim, lançamentos... E não é lançamentos milionários, não, tá? É tipo lançamento pequeno, vários. E a gente analisou, e quando eu falo a gente, eu e minha equipe, né? A gente tem uma galera faixa preta que analisa. Cada um faixa preta no Insider passou uma hora e meia em cada lançamento, analisando o lançamento de cabo a rabo. Não só o lançamento, mas o negócio inteiro. 500. E nenhum deles, nem o Gui, nem o Thiago, nem o Rafael, nem a galera que analisa, nenhum deles deixou de faturar porque colocou conteúdo demais. Tá. Nem conseguiu isso. É muito louco, né? Então, assim, sim. Hoje em dia eu tô com cada vez mais... Quer dizer que é impossível? Não. Agora, se você colocar o curso estruturado, deixar uma comunidade, responder dúvida de graça, aí sim, mas... É, eu sou do princípio que cada vez mais isso não tendencialmente é um problema. Érico, eu tenho um produto que eu vendo porque o meu mercado, para mim, ele ficou restrito. Porque eu sou personal trainer. Então, o meu trabalho, ele é muito presencial. Eu só funciono atendendo a pessoa. Sim. E eu tive um boom no mercado. Em falar nisso, eu tô em casa hoje porque eu tô passando mal, mas enfim. Eu tive um boom no mercado muito grande e eu não conseguia mais presencialmente atender a ninguém. Sim. Então foi quando eu tive uma sacada, porque eu sou muito procurada pelo emagrecimento. Eu tive muito sucesso com o meu trabalho emagrecendo pessoas. Uhum. E eu comecei a ser, eu comecei a ser procurada por conta disso. Certo. E lancei um produto... Que é um grupo no WhatsApp e por um Instagram particular, né? Fechado a algumas pessoas. Para que eu pudesse mudar a rotina das pessoas, sabe? Ensinar como as pessoas tivessem aquele feeling para emagrecer. Porque eu falo assim, as pessoas recebem informação demais, Érico, mas não sabem o que fazer com ela. Eu sabe, eu sei o que eu preciso emagrecer, eu sei que eu preciso fazer exercício, mas eu não sei o que fazer com ela. Só que o que acontece? Mesmo eu passando para as pessoas o que elas precisam saber, olha, para você fazer um exercício aeróbio bem feito, você precisa saber qual é a sua frequência cardíaca, você precisa saber o que é o seu VO2, parece que eu não consigo fazer as pessoas fazerem o que tem que ser feito. Entendeu? Eu tenho um bom produto, é um produto que eu tenho resultado, tem um monte de resultado, pessoas que perderam 40 quilos, 35 quilos, mas tem algumas pessoas, algumas muitas inclusive, que eu não consigo fazer as pessoas se mexerem, sabe? Parece que eu não tô conseguindo achar aquele gatilho no produto de virar pra pessoa e falar assim, cara, tá tudo aí na sua mão, levanta, vai pra academia, faz alguma coisa, pelo amor de Deus, se mexe. Mesmo a pessoa comprando o meu produto. É, bem-vindo ao planeta Terra. Eu, assim, todo mundo sofre com isso, tá? Todo guru, professor, especialista sofre com isso. E entre eu e você, eu também sofro muito com isso. Eu sofro quando eu peço pra pessoa fazer o que tem que ser feito e ela não faz. E não faz porque não faz. E às vezes até acha que faz. Então, assim, é um problema muito do ser humano mesmo. Agora, não quer dizer que a gente não possa fazer coisas pra melhorar o fato dela fazer. Mas, definitivamente, não é só um problema seu, não. Problema meu também. E, às vezes, a pessoa... Tem gente que paga 50 mil reais para uma mentoria minha e não faz o que tem que ser feito. Te juro por Deus. E não é gente rico que tem dinheiro. Não, não faz. A vida vai acontecendo e ela não faz. E, assim, uma coisa é, quanto mais a pessoa paga... Por exemplo, as pessoas da minha mentoria, eu tenho um programa que chama Insider. Eu tenho muito mais 6 em 7 no Insider do que na fórmula. Apesar da metodologia ser bem parecida. A metodologia não varia. O que varia entre os dois é a quantidade de feedback. Né? No Insider, um faixa preta, isso é um cara que faz 2 milhões por ano, revisa os lançamentos de todo mundo que faz lançamento dentro do Insider. 1 hora e meia.
isso aumenta a quantidade de 6 em 7, assim, brutalmente. Tem muito mais 6 em 7 no Insider do que na Fórmula, por exemplo. Apesar de o Insider ser baseado na Fórmula. Mas não quer, isso não para alguns Insiders, porventura, de pagar os 50 mil reais e não fazer nada. Te juro por Deus. Isso me deixa, assim... E eu acho que é um pouco da natureza humana. É difícil de brincar com isso. Então, se você está me perguntando como é que eu faço as pessoas fazerem, no 100% é quase impossível. De acordo com aquilo que eu sei hoje. Agora, eu procuro fazer 150% dos meus 50%. E procuro sempre melhorar. Por isso que todo ano eu estou regravando a forma. Quase todo ano eu estou regravando a forma. Trabalhando muito nisso. Para que isso não seja um problema. Mas mesmo assim, você pode levar o cavalo até a água, mas não pode forçar ele a beber a água. Não tem como. Tá, porque assim, eu estruturei muito, Érico. Eu sei que você fala que tempo de experiência não, às vezes não conta muito, que eu posso ser uma pessoa que faço durante muito tempo uma coisa e mesmo assim não me destaco dentro daquele por período de trabalho. E sim pelos resultados que eu gero. Mas eu tô há 15 anos no mercado com resultados muito positivos. E eu falo que a fórmula para o fracasso, eu conheço ela. Eu sei o que as pessoas fazem para dar errado. Elas não explicam para os alunos o que é que eles estão fazendo. Elas não explicam o porquê. Qual que é a base? Olha, isso aqui é mais efetivo do que as outras coisas que vocês fazem. Entenda o que você está fazendo para depois aplicar. Isso é muito mais motivante. Você poder quantificar o seu próprio resultado ao invés de depender sempre de outras pessoas. Eu passo toda a autonomia que a pessoa pode ter sobre o próprio corpo, sobre os próprios resultados. E mesmo assim eu vejo uma inércia. Você sabe por quê? Eu falo, gente, será que sou eu que estou errando? Será que é o meu produto que está errado? Assim, dá para sempre melhorar, tá bom? Sempre melhorar. Mas é o seguinte, se eu for ali do meu lado direito e comer um pão de queijo ou um waffle com Nutella, eu vou ter uma satisfação imediata. Se eu for para academia e se eu for na dieta, a satisfação não vai ser imediata. Vai demorar anos. Anos não, vamos lá, meses. Pelo menos para mim demora mais meses, tá? Semanas, pelo menos semanas, tá bom? Uhum. Para eu ver uma pequena, e olhe lá, mudança. Então, é muito difícil, às vezes é a mesma coisa com a forma, eu ensino o cara a fazer a coisa, só que ele faz, o 6 em 7 não vem no primeiro segundo que ele faz, o primeiro conteúdo dele. Vem geralmente, um bom 6 em 7 vem geralmente um ano e dois meses de trabalho com consistência e com forma. Cara, 6 em 7, 100 mil em 7 dias. O prêmio é razoável, não é? Bastante. Muito mais razoável, mesmo assim tem gente que não faz, tem que ser feito. E olha, uma vez que você aprende a fazer um 6 em 7, você não esquece mais. Não esquece mesmo. Então, o que eu quero dizer é que mesmo com um prêmio tão grande assim, às vezes a pessoa não faz o que tem que ser feito. Então, assim, o que eu quero dizer não é só você. Tá? Agora, isso para de eu tomar uma responsabilidade de tentar melhorar o produto cada vez mais? Não. São anos que eu procuro melhorar cada vez mais. De verdade mesmo. Porque o meu negócio vai ter mais resultado quanto mais pessoas fizerem 6 em 7. Assim como o seu que vende o seu produto é uma mulherada ou uma arada aí emagrecendo. Isso que você já está fazendo é muito bom. Procure sempre melhorar, mas saiba que isso não é só com você. E para todo mundo que está escutando, você vai ter que lidar com isso. Lidar de uma maneira de entender que isso não é só com você, não. Vai lá na Smart Fit pra você ver. Será que todo mundo que tá lá tem a barriga de tanquinho? Não. Quer dizer que os equipamentos da Smart Fit são ruins? Não, são muito bons. O serviço também é razoável. Muito bom. Assim, a que eu fui era muito bom. Então, é importante melhorar cada vez mais e não, eu não tenho uma resposta de como fazer 100% das pessoas fazerem. Essa é uma resposta, não, assim... Não 100%, Érico. Algumas pessoas, eu não sei, dependendo da arte, por exemplo, a sua é mais difícil até que a minha.
Eu acho que é mais fácil a pessoa fazer um 6 em 7 do que ela emagrecer. Porque... Eu acho muito mais fácil emagrecer, Érico. Eu fui de 83 para 63, engravidei, fui para 79, eu já tô com 57. Eu acho a coisa mais fácil do mundo emagrecer, gente. Então tá bom. Você já fez, você já lançou o seu programa online? Já. Então tá bom. Você já fez um lançamento com a fórmula? Eu tentei, Érico, porque como eu aqui, eu tô aqui em Goiás. Segura um pouquinho, Você já fez 2 raízes e 7 Nutellas? Toda semana? Toda semana eu não consigo, Érico. Eu trabalho das 6 da manhã às 11 da noite. Aí você me dando desculpinha. É a mesma desculpinha que as suas clientes te dão, entendeu? Entendi. É a mesma desculpinha. Ah, cara, eu tô aqui de férias, ó. Tô de férias. Entendi. Tá vendo? Eu tô aqui de férias, são 7h47, eu tinha todas as desculpas do mundo pra não fazer essa live. Eu posso deixar a minha equipe, pediu pra não fazer essa live. Você acredita nisso? Eu falei assim, Érico, não faz live não, vai lá e descansa, cara. E assim, não tô falando, é que quem quer dá um jeito, quem não quer dá uma desculpa. E é isso que acontece, essa mesma desculpa que você tá me dando agora, seus clientes estão te dando pra você. Entendi, Érico.